Boa tarde, Duco. Como é que Então, boa tarde, pá. Tudo bom? E bom, mal que está, pá. está hoje? Tudo graças a Deus. É um É isso, prazer pá. se lhe te falar com bom. E isso aqui nós temos um reencontro de amigos. Pá, nós não queria junto lá na Bairro, né? Exatamente, muito tempo, pá. Muito Tempo. tempo, mano. Depois, imigração da Pona Carumba para lá, mas hoje, graças ao mundo virtual, não está. Reconecta para onde que nós estamos, né? Pois, verdade, verdade, que é verdade, pá. Duco, a mim se me prepara na fala quando começava a início. A mim, tinha sabe de impressão, mas gostava de viver bem na Holanda, mas buscava de fenômeno, gostava na Holanda, mas desde quando que muda para Inglaterra? Mudei para Inglaterra na 2015. 10 de 2015, isso na Inglaterra, sim. Já. Você tá gosta de Até lá? 9 anos, já. O que tal você acha em Inglaterra comparado com a Holanda? Epá, em termos de clima, é igual. Moro, estou a falar, é quase sazón num dia. Clima é igual. É diferente, sim, para morar. Cultura também é diferente. Mas a mim é mó camaleão. A mim não te adapta, não tudo qual. Se imagina esta flor, tem que se coloca. Tem que É ser, aquela que é claro. importante. Antes de avançar, deixa eu fazer uma pequena introdução. A boa é uma pessoa muito popular, conhecida, mas se tem alguém que a conheceu. Pessoal, eu não sei se estou a falar com o Duco Original, que é um grande artista, que é muito famoso para aquela música Subidish, que todos nós já vai passar, sabe, pronto. Aquele estilo que aquela paradinha Subidish é aquela música, entendeu? Então, Duco de Lança é um artista que lança show, músicas com grandes êxitos. Está a fazer parte de. Esse primeiro De álbum original. foi aquele Be Original, que é o nome desse grupo, quando ele viveva na Holanda. E eles lançam show êxitos nele. E o único que eles falou foi Subidish. Talvez alguém por também tenha ouvido de Duco naquele funaná de Xando, que está falando Duco minha Maria Paula, é ele que se refere. Mas Ah, conhecido mais no fechando, mundo meu artístico. grande amigo, pá. Exato, aquele música que eles fazem juntos também foi pisar, aquele funaná, sabe? É, por acaso, Então. minha Holanda sempre colabora com artistas, chanfrou que tinha mais experiência e qualquer resto, você entende? Sempre não tem no colabora, não tem uma amizade fixe e também está valoriza tio para modi. Que os artistas na Holanda, que cantam um imigrante para a Holanda, que acha lá, foi um dos grandes exemplos, ou seja, um grande ídolos, um prende tchau quase, tchau demais, ou seja. E André Parma, fazer trabalho featuring junto com outro artista, em colaboração, que ele é bom. Duca, eu sou uma pessoa jovem, mas já lança músicas que já teve êxitos. Na tudo que as músicas que lança, qual que teve mais sucesso? Bom, músicas que lança que teve tchau, sucesso. Primeiro, a música que lança. Antes a gente tinha trabalhado com diferentes artistas, Sima Belmiro Semedo, que tem grande respeito pelo grande homem, irmão de Gil. Foi um dos primeiros que trabalha com ele. Tem tchau, Casimé, que gosto que também lembra. Primeiro trabalho que fez solo próprio, Casimé, foi Alô Guiné, aquela música Panha Beijo. Alô, alô, Guiné. Música panha. Então é de lá já que me recebi um contrato com os Sons da África. Trabalhar com o Dabs, Adalberto Dops também, que tudo alguém da Flea era nosso pai. Então, me recebi um contrato com os Sons da África, que bem forma aquele grupo mesmo com nome. Morina, Alô, Guiné, nunca tinha nome, nunca põe nome. Então, forma aquele grupo bem original. Então, no lance, aquele álbum Subidish foi o primeiro álbum de B original Subidish. Então, aquele álbum foi estranho para mim. Primeira música que panha tinha sucesso é Funa Kunana. Ela na Funa Kunana panha tinha sucesso. Mas nosso Funaná, você não Funaná é cozerixo. Então, na Angola, por exemplo, era Sex Me, que nosso cover de ano quase nunca tobil.
Mas Sexo Me Panha na Angola, brabo. Belita também, naquelas outras partes de África que está a falar português, Belita, na Moçambique, São Tomé, Panha. E para aquele que ainda reparava, no princípio, que o Pomão não está residindo na Holanda, era Belita também, Belita Panha. Mas depois de uns tempos, já foi quase um ano, não faz clipe de Subirish. Tirata hoje é só Subirish. Não. Subirish é uma música que marca que hoje não estava a ver, não estou olhando na televisão assim, né? Estava em uma discoteca na Portugal, não estou visto a tocar assim. Uma música que tem mais de 20 anos, mas ainda só toca. Subirish foi um êxito incrível. Cosa que Zé? está a chamar foi sucesso de que ele subiu deixe? Cosa que leva ela a ser uma música tão marcante até dia de hoje, né? Cosa que está? Cosa que está a chamar foi daquela música particular, subiu deixe, que leva ela a ter grande sucesso? A mim está a chamar Subirish foi de maneira que expressa. Se o Xinta bule que é letra, está a música, ele é mal criado. Mas tudo é a maneira que você expressa na música, né? A maneira que você expressa que as palavras que você usa para ficar de uma coisa mais doce. E também, não só isso, Monzada de Adalberto Lopes na. Foi incrível. Como sempre, um opta para cozer, para ter uma mistura, um fusão. Não tem a nossa própria cultura cabo-verdiana, né? Mas a minha época, então já tinha artistas americanos, que eu tirata hoje um grande exemplo na música mundial. Você tinha artistas R&B. Então, eu preferia sempre fazer aquele fusão, aquela mistura de nossa música com esses tipos de músicas lá. Então, tudo que usa colabora com o companheiro, junta aqueles Mozart de Dubs, que Dubs no momento era um gajo sensacional, incrível. Então, você sente aquela corporação. E pronto, assim que foi. Foi uma coisa brilhante. Até hoje até brilha. Você Exato. entende? Uma coisa que ainda fala, é vivo para sempre. Exato. Não, para cá não trabalho, música rei sabe. Mas uma coisa que não está curtindo também, que não está chamando foi Bonello, que a música combina sensacional, chama na crioulo, aquele quentura crioulo, que a Exato. sexualidade de nós. Exato. Expressa de uma maneira assim, romântica num momento. E, Pois. pá, vou botar o Tabagia Subirish com uma pessoa. É uma música muito íntima. Se presta atenção naquela letra, depois começa o Tabagia naquele tom dele. É muito expressivo. E o nosso cabo-verdiano é um povo um bocadinho quente, né? Então, em cima, Exato. tipo, está mudando uma maneira de nos expressar aquele nosso quentura na Tabagia. Não, a minha foi música, apanhou-se paixona. Yeah, Oh, sim. apanhou-se paixona, apanhou-se vai, apaixona, me sim. Sobre isso que é básico. E se mulher pequena bati básico, boti fim, não, tipo, me De Angola. 50% e amanhã me orienta-me, Mato né? para Angola. Não Exatamente, brincadeira. né? É por isso que não tá, é uma música que, por causa de que ela é expressa aquele nosso quentura de povo cardiano. Então, é uma música que passa. Para toda geração é da cor, pô. É te expressa uma coisa muito íntima, um momento muito íntimo entre duas pessoas, né? Aquela Obrigado. parte, acho que não fosse bom coisa naquela. Duco, Obrigado. Mico Bom não cria junto na Bairro, não te Pois. jogava cheio na Polivalente, jogava basquetebol, basquete. Mas me lembrar de bom, porque não te jogava Bairro Riba contra Bairro Baixo. A boa era bom avançar, lá na frente de capela, né? Então Boa lembra-se bem. armas baixas que não levava, também teve uns golos. Acabou de chutar, beijo, que escusa lá. Tudo Bomba. dos pés, me direito aos mais esquerda era irmão de direita, tudo Exato. dos. Só me sempre tinha a ideia que teve que antes de lançar música, andava sempre como um desportista, né? Então, como que eu entro no mundo de arte, de música? Falando nisso, por acaso, lá não teve oportunidade de jogar na Clubes Alto, que assim é. Então jogava na Cabo Verde avançado, mas um cabo para jogar lateral esquerdo e meio campo esquerdo, às vezes e meio campo centro. Mas pronto, futebol, no Cria tinha um próprio, canto, sabe lá, nós era dois, três jovens, no Cria uma equipa que não termina para jogar na competição holandesa, KNVB, para bode. Mas falando de música, Mori quem entra na música. Minha música é uma coisa que é diversa, sabe? Acho que é uma coisa familiar.
Então, por exemplo, na Cabo Verde, em Tabajaba, não, em Tabajaba bem também, mas sou quem desprende, creio. Mas em Tabajaba, no grupo Filu, no fazer shows na Cabo Verde, cansava mais menino, shows. E a mim, eu moro em Tabajaba, rapaz, a minha fama é quem tem aquela famosa subida, não, minha fama é de Cabo Verde. Alguém está andando atrás do cu, sei que estou na Cabo Verde. Da Alemanha, eles tinham um bom grupo lá. Sim, então, para a Holanda, a Holanda era época, na época era centro de música de Cabo Verde. A Holanda tinha grupos, tinha bandas que eram muito. Liviti, Splash, Grace, Beto, rapaz, moco. Então, canto um para a Holanda, na 90 e poucos, né? Então, já vai tudo com essa palavra. E depois não começa a trabalhar como técnico de rádio na Rotterdam, porque é Rádio Imigrante, junto com um homem que ensinou um tio, coisas que é Guilherme Ramos, grande homem. Então, tudo que as artistas assim está passava para mim. Então, esse tinha que fazer amizade comigo, senão até apoio. Não, mas não é. Então, Claro. mesmo artistas de marca. Se não me lembro, Jack da Rosa, não conheci eu, que esse negócio, por muito tempo atrás, em Armas Kiss, que se me... Monte. Então, foi assim. Então, começa a compor a própria, me próprio, prende, toca, compõe a própria música. Letras de E... música, é o próprio que está escrevendo? De Sim, boa? gosta de escrever demais. Gosta de escrever demais. Quer dizer, não escreve a mim, mas sempre tem aquela ajuda de lá de riba, você. É claro. Então, gosta de escrever demais. Então, gosta de temas românticos, você entende? Pronto. Então, aquele conhecimento de artistas que estava também para fazer entrevistas, lançamento, artistas de Turcal, de América, então estava eu também. Mendes Brothers, tudo esteve lá conosco na rádio. Então, tudo que as coisas lá foi uma experiência que fica a ganha. De menino, sabe? De experiência que fica a ganha. Então, por isso que acho que tem as coisas bem em cima, bem. Para mores, que para mim, mas para mores, quem assiste, em tua vista fala, na entrevista, tudo que as coisas lá fica a capta. Então, começa a tentar fazer mimé. Então, por exemplo, no trabalho de Biroginal, montões de música, já tinha já feito. Base, em Tabana de Alberto, Alberto ter algo que uma chapada te fica spot on, não é? Então foi assim que coisas viram bem simples e eficaz, não é? Ah, bom escola para Maris, meu povo. Tem um talento natural e música da Cuba. Oh, thanks. Sempre eu lanço Obrigado. alguns. Para que lança, tem já um repertório rico. Né? Obrigado. Duco, passaram alguns anos, hoje, esse ano de novo, você também lança um novo álbum que chama Rebirth, Renascimento. E Exato, você está lançando lá dia 25 de julho, ali, né? Daqui a 9 dias. E Sim. naqueles reels que a Bufose, eu lanço os três reels, que gosto de aqueles estilos que eu apresento nele. Falando um pouco daquele Rebirth ali. Epa, Rebirth já dá pra si pronto, não sei naquela era ali que você música te evoluiu, você nunca purifica, só não estilo. Se repara também nesse trabalho, nunca mantém um estilo de música, tá faz diferentes tipos de música, mas 10 vezes ali já, um Rebirth, já um novo duplo, você? E em salão está o dia de aniversário, Oh, que é parabéns, 25 de. Então, obrigado. Então, Rebirth é um novo duplo, então é uma música já que está mais. Uma cozinha mais agressiva, chama assim. Em termos de música, como eu gosto, já é mais na inglês, e afrobeats, e também acústico. Se mantém lançado duas acústico, What's Up Reunion com Anything. Então, mostra aquele trabalho, eles são um trabalho espetacular, são um trabalho, sempre falou assim, internacional, não só para nós, para Moricos é. Nós falamos também de países africanos, de língua portuguesa, mesmo Portugal. Tudo isso ouve músicas de nigerianos, música de África Sulenos. Então, a mim, como cabo-verdiano, faz assim, não, se adapta àquela cultura, como nós estudamos africano, e de nós também, se adapta àquela cultura, aquele estilo lá, vamos fazer também em inglês, como um cabo-verdiano.
Você entende? Tomori, no Tobi, ele também de outros artistas disse, esse também tem que Tobi também um cabo-verdiano, está cantando em inglês, mas não está para todo tipo de língua, não é inteligente. Então, fez ouvi um cabo-verdiano também, você entende? E também para. Você entende? Tomori adora, você entende? E um trabalho só sensacional. Trabalho está campeão em trabalho também com produtores de continente da África. E na visualização também se trabalha com um santo-mense espetacular, bom. E na produção é com produção de Nigéria e cantor é Govrian. Então, em compor tudo, não tem um trabalho espetacular. Demais. Por acaso, Não estou um curto super contente. estilo de Afrobeat Kurabo. E o Afrobeat hoje é música já internacional. É que eu sou de Nigéria, que eu sou de alguns países. Mas ali na América, eu gosto, por exemplo, Afrobeat, na música, chamou, na América é raro às vezes que os canais de rádio, principalmente de América, estão bem mais é que os pop americanos. Mas hoje em dia, Afrobeat está saindo naqueles top 10, naqueles top 10 Não. do mundo. Que esse canal principal de rádio de Nova York, de Boa, sempre de Boa. E a mim, por exemplo, hoje é show de Burna Boy ali na Boston, foi Oh, yeah. sold out, na todos os estádios, toda cidade grande de América, foi sold out. Ou seja, Ah, não. América já embraça Afrobeat. Pois. Europa já embraça, Cabo Verde não gosta de Afrobeat. Então, acho que foi uma boa escolha. Aventura para aquela, para é música que ira, é um gênero de música que pega internacionalmente. E começa na Exatamente. Nigéria, mas já é que é de Nigéria, mas gosta de tudo não. E se for africano, por que não canta pro beat? Bom, inflação Nigéria é um termo que um usa, por exemplo, um sacanta em inglês, mas então usa às vezes calões nigerianos, você entende? Por isso que você fala, mas não faz uma comparação. E totalmente de acordo com o Zé, que fala, olha, Chris Brown gosta de ouvir esse músico, eu falo, Zé? Exatamente. Tem um esquentar de um maior talento na América, Chris Brown, se música gosta também, então a gente a influência de Afrobeats, e então a Afrobeats está em composta, está toma terreno, mas não sou super satisfeito, sabe? Então, tem trabalho com na minha álbum Rebirth, tem duet, tem featuring, tem um com o DJ Nos Manera, que é Nery, Brazão, que não no Conchi, tem um com um cantor inglesa, Emily Blake, altamente, really bom. Tem três duets, tem um duet com o Jukebox. Você entende? Tem três duets no álbum, um álbum que tem 16, e tem 16 faixas. Ele aqui, tipo assim, não, por que eu fazia um EP? Não, não. É o álbum inteiro, minha povo, meus tomes. E Capô ele fica com as guardadas. Deus sempre terão inspiração. Tem muita música. Fala, não, que as pessoas lançam a lança. Capô ele fica com as caras na casa guardadas. Porque lança Tem esses ideia. álbuns. Que tem medo. É, Que exato. tem medo de Aquele morte. embaixo, vamos lançar, depois aquele que pega, vou pôr e foca nele mais, sim, mais. Que ele é um bom. Exato. Porque a minha onda, que as três reels que eu vou lançar, é diferente, mas excelente, mano. A minha tem, Obrigado. poxa, vou conseguir. Sei de butra, estilo tradicional, que é o Subidish, que é o R&B, o Zouk crioulo, mas eu vou entrar novo estilo, mas ele é o teu talento de artista. Ao contrário, buta muda de um género para outro, porque é muito diferença na qualidade, você entende? E para a Ok, qualidade de que as músicas, parece-me saber se rei de sair, me próprio não se espera, para que lanças inteiro também. O obispo Sim. dá um feedback, né? Já, que tem problema. Então, dia 25 de julho, está sendo tudo plataformas, está sendo iTunes, Spotify, Apple Music, na tudo plataformas botar aquele meu álbum Rebirth available. Então, dia 18, se lança um promo music, um promo que é How Do I Breathe, se lança vídeo, e áudio também está saindo dia 18. É um dos temas que é incluído nele, né? É um dos temas que é incluído na minha álbum Rebirth. Mas eu também lancei antes,
povo arma e toma até gosto de cozer quem Para dar um sabe cheirinho, né? um cheirinho, exatamente. Um Mas é cheirinho. verdade. Eu ouvi. Aqui vou lançar passar um giro por uma vez. Yeah, okay, thank you, thank you. Então Não tem manda ele. problema. Aquela Yeah. tá chama se não sabe, para aquele que já ouve, aquele preview já curte, né? E tá chama Obrigado. alguns fãs também. Estou já na reação mesmo nas redes sociais. Se tem a reação positiva, comentários e Exato, like, só contente. partilha, estou tchau. E Yeah. sobre o que você está falando com os fãs, gostam diretamente. Executa as minhas debi em termos de expectativa, o que você espera de aquele álbum Rebirth, né? É dia 25. Yeah. Você Sim. pode fazer para essa expectativa? Então, falei assim, Minis, aquele álbum ali é um álbum sensacional, espetacular, de 1 a 16. Moco, Buda Shinta, Buda Yuta, repito, que ele não está garantindo. Sócio, álbum ali está uma coisa extraordinária. Videoclipes que não se está fazendo. Quase toda semana não se está fazendo videoclipe. Não está marca reunião. É, por acaso, um bem de reunião gosto ali. Quase toda semana não se está fazendo videoclipe. A intenção é que você lança aquele álbum ali, ganha os panos hobby e depois bata lança vídeo. Pelo menos de 12 em 12 meses, nós temos um vídeo de Duke original. De 12 em 12 meses. Eu não faço porções de vídeos e você tenta fazer tudo som vídeo. E depois bata trabalho nos próximos projetos. Mora em Caçapar. Em É Caçapar, claro. porque está para, nunca por É, par. o artista Próximos projetos. Então, é um álbum espetacular. Tapai aquele som, tapai aquele álbum, tapai número 1, vou larga bem. T16, tá dona por repito. Que ele ainda garantiu. O Mari. Que lá? Por isso que a gente chama Rebirth, Mari. Tudo minha experiência de vida, tudo. Experiência de vida sádica, sabe? Tudo sai dentro daquele álbum lá. E que a Somiki, para Mari, é que a Somiki está. Que tem experiência com os assim, mas sem ter certeza, mas tem outros alguém que tem experiência com os assim. Então, ele é também quem tá dando aquela energia, nem a música, quem tá dando aquela energia para o Shinta, para o Bob. Eu só ainda falo com graças para a hora de aquele projeto, ele sendo, claro, para a reação de já está espetáculo, um gajo super contente. Imagina o que tem, credo, então era só graças a Deus, Zé. A mim também, por acaso, não está. Acho que não começa a falar, não começa a ouvir que as. Então, depois que do Real Tio, aquele dos primeiros, em curtir o Tio e também aquele terceiro comandante também, sempre. Então, achei, na minha opinião, se falar, a mim gosto do estilo desde que o Bulance bio original. Mas hoje, naquele novo músico, qualidade, que diz? Talento ainda está lá, né? Por isso, ainda Obrigado. tem admiração para o como artista e ainda falar, pessoal, naquele que já hoje a mim, não sei se hoje aquele Rebirth também ser sucesso. Ele tem todos os ingredientes para ser sucesso. Por isso, Quero que tenha dúvida. está ali, Quero que muito. tenha dúvida. Cusé que ainda falou pessoal, Cusé. Nós já vemos no Facebook, Duque Original Cardoso. Instagram, ou mesmo também, Duque Original Cardoso. TikTok, Duque Original Cardoso. Eu estou hoje a dizer que Alberto está falando, que esses pequenos reels que está lá. Nós inscreve e depois nós estamos na YouTube, Duke Original Topics, está lá com as músicas lá também, tudo. E assim nós estamos conseguindo seguir também. Está seguindo, famoso, tudo, 12 em 12 meses, nós estamos dando os clipes. Clipe de músicas. Então, você trabalha mesmo com, por exemplo, naquele clipe que você está falando, o Abrif, é o modelo. De Ucrânia, modelo profissional, você está fazendo coisa mais profissional possível, você trabalha gosto com companhia de com label que chama Solar Solutions Music de UK, então é tudo que as coisas lá não se estão compor para no trabalho e também futuramente trabalha com outros artistas também para no criar outros artistas, então a coisa está bem tudo de bem e bonito, você entende? Mas gosto não se foca mais naquele álbum ali do original Rebirth e bata, lança vídeo depois de lançamento de projeto, lança aquele vídeo, depois tem uma música daquele que você falou, parece que você curte, é Let It Out, Canopara, Aquela aí, que ela vai fazer na crioulo, é estilo de cozinha de subidiche, tem umas cozinha mais picante, que a gente adora, nos entende mais sofisticadamente, que ela não também lança depois de álbum, ok, álbum, sei, lança um dia 18, e depois dia 25,
tem que release de álbum e antes de dia 30 lança aquele outro. Eu só tenho dois vídeos, pronto, assim sucessivamente. Trabalho altamente. Não tem palavra para falar. Não, exato. É agora, quando Exato. espera, agora que senta, espera, minhas direções para aí sem ter razão, mano. Não, Mano, galera, e se me falar, não está a chamar também ser o sucesso e não está a chamar o pessoal também curte, tchau. E desde já, pessoal, não sabe mais hoje no mundo de social media que daquele seguidor, em plano, tenho seguidor no nosso canal de Facebook, que é Duco Original, né? E também do na original Cardoso, tem. Original Cardoso, a Duco Original Instagram e na YouTube, como é que é o nome do canal? Do original também. Ok. E também põe, aqui lança vídeo, também põe tudo o link dele, eu sigo, porque ele é uma maneira, para hoje nem eu sei, meu primo, como coisa tudo fica digital, não sei, mas CD que sou bem de tio, mas hoje maneira de apoiar artistas é seguir e das visualizações, das likes, das comentários, e aquela é uma maneira de ajudar a monetizar e ajudar com o custo, não sei, mas tem seu trabalho, desde produção, promoção, lançamento, que não sei. Meu Exatamente. Stefano e se não vai, Duque está trazendo sempre boa qualidade no Delta Force também, que também está sempre lá para nos apoiar. Para artistas de maior de qualidade, Duque, e que não crê, para continuar, não para capar, para se não vai, os artistas top. Duque, Obrigado. Jerusalém Film, tem alguma outra palavra que crê deixar para bufantes? Epa. Muito agradeço, senhor, por primeiro princípio de minha carreira, que os fãs que mantêm comigo, nunca houve nenhum que irão costa. Muito agradeço, de coração. Sempre que seguem as músicas, que se terão bons comentários. E também outros artistas também, Simão Cardi fala, Alexandre também, e tem o Zé Carlos, e tudo que os artistas também que enconchem, eles já sabem dizer quem é. E também que os amigos também que te apoiam, e mesmo que se apoiam, nunca te leva mal, mas come back, que assim é para a maior amizade é mais importante. O marido também, que nos turos tem coisas de vida, que assim é, mas um gajo super satisfeito, não te agradeço, senhores, tudo, não te agradeço tudo, não te agradeço boa também, Alberto, por aquela oportunidade, se bem que eu não tenho mais de 30 anos, não coadjava. Também. Te agradeço ao Tio por aquela oportunidade ali e tudo, tudo de bom. E eu sigo em trabalho. Claro. Ok, não, não, é também ser sucesso e isso conto com nós sempre, força vital, no topo é tudo e não só que sei qualidade, mas também um amigo, uma boa, então sempre aquele força para mão. Um dia, se também me aquele apoio, não estou conto sempre com amizade. Amigos é para aquele livro, entende? E Obrigado, passa, pô. a mim não só tem grande respeito como amigo e das infância, mas respeito ao tio como artista, porque tem uma qualidade e um estilo espetacular. Só que Deus Obrigado. continue, te abençoe, força, e estamos juntos. Não te fica muito ansioso para dia 20, dia 18 e dia 25 para não ver. Ou é que as bombas que você vê? Força, brother. Ok, obrigado, brother. Vou também. Obrigado. Ok. Ok.